companheiros da mesa das centrais sindicais, minhas companheiras, meus companheiros que de forma ou de outra, alguns devem ter participado dessa época e outros continuam trabalhando para que aquelas misérias que foram feitas e que ainda estão escondidas pelo regime militar que se torne verdadeira, porque por isso foram criadas as condições da verdade. Eu comecei a minha vida sindical nos anos de 1944, no Porto de Santos, na cidade onde eu nasci. Logo depois, nós já começamos a organizar um Fórum Sindical de Debates que aglutinava 52 sindicatos da Baixada Santista, era de Santos, de Rubatão, de São Vicente, e que comandava todo o movimento operário da Baixada Santista. Eu vou pedir para o pessoal fazer um pouco de silêncio, respeitar a palavra do companheiro, já tem bastante tempo que fazer um esforço. Naquela ocasião, com o governo de João Goulart, na época, porque o movimento sindical se deslanchou mais dos anos 50 até 1964, onde, infelizmente, deu-se o golpe militar. O golpe militar, nós havíamos, naquela ocasião, instituído um Comando Geral dos Trabalhadores, uma CTB, que junto com o governo João Goulart, foi uma das maiores democracias que nós tivemos neste país, comandava as grandes reformas de base do interesse nacional, todas elas de interesse à soberania da pátria. Então, por causa disso, é que programaram esse golpe militar para que nós não tivéssemos hoje um país bem avançado do ponto de vista de instituição governamental. Então, naquela ocasião, um grupo que começa a dizer aí que a gente fala contra as Forças Armadas, mas não é só as Forças Armadas, não foram as Forças Armadas que derrubaram o governo militar, foi um grupo de militares fascistas que deram um golpe militar e derrubaram o maior governo que estava fazendo todas essas reformas. E se não fosse isso, nós hoje possivelmente estaríamos num regime verdadeiramente popular, não a democracia ainda que vivemos, porque essa ainda não é a nossa democracia. E eu quero dizer aqui, como alguns companheiros que falaram, alguma coisa que eu passei durante a ditadura, que eu vivi clandestinamente, uma grande parte da minha vida aqui no ABC. Logo após aquilo, acompanharam me, montaram o esquema e me trouxeram para uma cidade próxima. Então aqui, companheiros, eu comecei a luta, a organização da luta clandestina também, junto com o Partido Comunista, que naquela época estava também na clandestinidade. Mas nós conseguimos, se não havia condições de sairmos às ruas, não havia condição de combater a ditadura, a não ser através de luta armada, nós começamos já também, mesmo contra aquilo que era a decisão do partido, a organizar a LN com o grande revolucionário brasileiro, Carlos Marighella, que foi assassinado. Foi assassinado brutalmente, covardemente, por essa polícia, por essa ditadura militar. E aqui, companheiros, a primeira prisão que eu tive em 62, levado para Santos, que eu consegui fugir, porque o meu lugar não era lá, era junto com os companheiros para começar a luta contra a ditadura. E aqui, nessa região, onde vários sindicatos eu frequentei, a igreja linda, também onde tinha
Eu quero dizer que mesmo depois de uma prisão maior de 69 a 70, eu quando saía, depois de duas ações contra, que estava na justiça militar, e as lutas, a carteira do Prestes, as ligas camponesas que já estavam se formando uma reforma agrária no governo de João Goulart, e não foi possível. Mas aqui então, depois de ter passado essa prisão, 69 a 70 e poucos, eu estava reorganizando a minha vida. E aqui, nesta cidade, onde eu já morava em alguns lugares, na Andrade Neves, eu era com meu carro, uma variante, um carrão, me dispersou, então com metralhadora me jogaram dentro desse banheiro. Eu ia buscar minhas filhas para levar elas do colégio para casa e não apareci. Então não apareci mais. Esse foi o processo que eles faziam para acabar com os companheiros que lutavam contra a ditadura. Mas, felizmente, eles não conseguiram me matar porque foi descoberto a situação que eles tinham, porque meu carro ficou no pátio e alguém descobriu que estava no pátio e eles diziam que eu não estava preso, mas tiveram que me soltar. E outras tantas, companheiros, que tenho. Quero dizer aos companheiros que todos esses problemas que passaram nos golpes militares durante a ditadura, eu tenho dois livros que escrevi e que são os companheiros da viagem, que alguns companheiros devem ter lido aí, e traz